canal, beleza? Tio Luiz aqui falando. Estamos aí agora com um novo quadro no canal. Não é detonado, tá, galera? É, eu vou trazer aí apenas alguns gameplays desse jogo épico, né? Que vocês viram aí com essa cutscene aí. Cutscene não, é uma introdução belíssima de Monster Hunter 3 Ultimate. É, esse game é exclusivo para Wii U. Tá, galera, aqui. Poxa, começou a voltar aqui a parada. Pera aí. Aê, voltou. Oh, para. Fica me atrapalhando aí. Bom, desculpa, galera. Vamos lá. Tá, esse jogo aqui de Nintendo Wii U, que ele é feito aí na base do Monster Hunter 3, né? Do Wii. Que saiu só para o Wii U exclusivo. Eu vou trazer aí. Quem acompanha meu canal já viu que eu postei aí na verdade, uma demonstração do Wii U, né? E eu mostrei também o jogo lá, né? Então, agora chegou a hora da gente realmente fazer a primeira jogatina. Não vou trazer fazer playthrough barra detonado nem nada. Por quê? Porque, galera, o game é um monstro de grande. São apenas, tá? Apenas 100 horas de jogatina, o que daria aí cerca de 200 vídeos. Teria que deixar o canal exclusivamente pro Monster Hunter. Não dá, tá, galera? Então eu vou fazer aí essa primeira fase, mostrar para vocês como é que cria o char. Tá? E depois, aqui dá pra escolher, ó, feminino, masculino. E depois eu vou escolhendo. Olá lá. Volta pro menino aqui. Isso aí. Ó, a customização do personagem é bem pouca, tá? Básica, como em qualquer RPG. É mais ou menos isso. Vamos colocar aqui. Deixa a roupa básica mesmo, porque eu não tô vendo muita diferença. Os tipos de faces. Ai, cada nego feio. Como o pessoal dizem por aí, se você conseguir deixar parecido contigo o personagem, meu, você é feio pra burro, tá? Mas vamos lá, uma voz. É, isso aí, de macho. Cabelo um pouquinho mais escuro. Bom, é isso aí, bora lá. Vamos perder muito tempo aqui não. Olha aqui, galera, você pode escolher entre Standard e Dynamic. Dynamic fica tudo concentrado no seu gamerpad. E o Standard não, fica na tela, tal. Então eu vou deixar mostrando as coisas mais na tela. Algumas coisas vocês vão perder porque vão estar no gamepad. Mas paciência. Tá? Eu já criei alguns outros personagens. Mas eu vou estar começando uma campanha nova pra fazer aí essa jogatina. Tá bom. Bora lá. Bem japonês, né, galera? Fica assim, bem legal. Que é isso, cara? O cara pegou um tubarão, velho. Cuequinha mais feia, hein?
Opa! O que que tá acontecendo? As cutscenes são meio longas, tá, galera? Acho que eu ouvi um terremoto. Opa! Beleza? Então tá bom. Nós. É isso aí, chegamos! Olha lá, eu vou deixar um pouco aí, eu vou passando um pouco mais, senão eu vou passar, ficar o dia inteiro com. Começa bem chatinho, tá, galera? O jogo é muito bom, só que tudo que eu li a respeito do game diz que o começo é bem maçante e que a gente tem que dar uma chance pro game, porque o game depois aí do começo ele passa a ser espetacular, tá? Eu vou conversar com o pessoalzinho aqui, que são algumas quests iniciais. Que a gente começa a ter que fazer, tá? Eles estão se apresentando e tudo mais. Bom, a primeira coisa que a gente tem que fazer aqui, eu já joguei, tá? Então eu vou estar mostrando para vocês. O tutorial dele é péssimo, tá? Bem complicado, quase não tem. Na verdade, o tutorial são as primeiras. Não tem tutorial, na verdade, né? As primeiras fases são aquelas que irão te definir aí se você tá entendendo o jogo ou não. Você vai fazendo as quests e vai seguindo no game, tá? Vamos lá. Agora eu tenho que visitar aí o campo base ali de treino. A outra base, né, da. Vai. Para de falar, menino. Isso aí, segue lá, vambora. Porque houve ali um terremoto que destruiu a outra base, tá? Olha lá, o camp. Tá falando aqui, né, pra que a gente vá encontrar o filho dele, né? Esse daí é o chefe da vila. Encontrar o filho do chefe da vila lá no camp. Camp vocês estão vendo na tela, fica depois ali do número 2. Tem uma casinha ali no mapa. Vocês conseguiram ver? Então é isso. A gente tem que seguir. Tem uns comandos básicos, ó. O B pula, esquiva, né? O X dá porrada. O A também. O Start também faz uns. Aqui o R defende. E o L vai posicionar aqui esse daqui, o Whetstone. Whetstone, acho que é assim que fala. É pra você afiar a sua faca. Que ela vai deteriorando com assim que você vai lutando, tá? O inventário fica aqui no meu gamepad. Vocês não vão conseguir enxergar. Tá bom? Mas aqui tem um inventário, alguns combos, uma lista de combos, umas coisas desse sentido. Tá? Vamos lá pro camp. Olha lá. Tá dizendo que esse cara, esse bicho aí, o Apitonoth. É um tipo de um herbívoro, tá? Então ele gostaria de que eu mandasse alguma carne
aí pro filho dele. Tá? Então eu vou ter que matar esse bicho e levar pro filho do cara. Pouco folgado, né? Vamos lá. Vou matar esse bicho aqui. É ser herbívoro. Ah, é. Morra. Se você tentar pegar a carne do bicho aqui, você não consegue. Então você tem que guardar a sua arma apertando o Y, tá? Aí ela vai aparecer aqui a opção, tá vendo? O A. E eu vou obter a carne aqui. Beleza? Vamos seguir então na nossa jornada. A gente vai levar a carne lá pro filho do dono da vila. Chefe da vila. É isso aí. Os gráficos não são nada impressionantes, inclusive porque se trata de um jogo aí meio que remasterizado, um jogo de Wii, tá? Ele foi, na verdade, pego a base desse jogo e eles aumentaram o game para fazer esse Ultimate, então ele tem mais monstros do que no jogo do Wii, mas a toda a base, a estrutura do game é o do jogo do Wii, tá? Aqui ele só tá com em Full HD, essas paradas todas. Vamos lá, o filho do chefe. Bom, vamos lá, você está falando demais. Blá blá blá, mimimi, mamamê. Bom, eu já peguei a sua carne. Ah, é. É isso. Ah, pronto, pronto. Eu já perdi demais. Agora vamos voltar aí pra cidade. Pra continuar com as quests, tá bom? Ah lá. Ele disse aí, é bom ver que você consegue se dar bem com tarefas simples. Vamos lá. É hora de voltar para a cidade. Isso aí, vamos lá. Esse começo, galera, é bem paradão, tá? Então, inclusive, eu não vou mais trazer jogatinas nesse começo. Eu vou upar esse personagem e vou trazer pra vocês, depois que ele tiver já matando os primeiros monstros maiores. Tem uma parte que da caça na água, que provavelmente eu vou trazer um vídeo, tá? Mas são algumas pequenas jogatinas dessas que eu vou trazer. Opa, acho que eu vim pro lado errado, hein, galera. Vim pro lado errado. Bom, enfim. Eu já vou aproveitar para mostrar para vocês, né, um pouco aí das cavernas. Estão vendo? Tem aí cada parte dessa aqui, galera. Agora ainda está bloqueado. Essas pedras, elas bloquearam. Depois, isso aqui vai estar aberto mais para frente, quando a gente for começando a mexer com o mapa, tá? Todos estão vendo essa pedra aqui também. Esses locais vão estar todos liberados mais para frente. Cada número desse que você vê no mapa é uma região, e quando você sai dessa região tem um pequeno load para estar indo para outro, mas é bem rápido, como vocês conseguiram ver aí. Bora, bora. Vamos guardar aqui a arma, senão a gente não consegue entrar na cidade com a arma em punho. É isso aí, voltamos para a vila. Ah, isso. Pronto. Olha, galera, eu vou mostrar pra vocês. Esse daqui é o cara que vende armas, fabrica armas, na verdade, né? Ele é o Smite, né? Essa daqui também ela vende roupas. Roupas, na verdade, armaduras, armas e tudo mais. Aqui fica o filho do chefe. Tá? Vamos ver o que que ele quer, ó. Tá agradecendo pela carne.
Tá dizendo aí que vai precisar de alguns materiais para nós consertarmos a base camp, que é aquele local onde a gente foi encontrar ele lá, tá? Então a gente vai ter que coletar o que eles chamam aqui de resources, né? Que são pedras, essas coisas, pra gente poder tá dando andamento aí. Só quando lá tiver pronto, a gente coletar todos os resources aí, a gente consegue ter a nossa primeira missão realmente de caça, tá? Pra caçar monstro. Bom, é isso aqui. Nós temos aqui um Hunt Report e os Villager Requests. Ó, nós precisamos de 30p de resources. Esses 30p você consegue matando monstros e tudo mais, tá? A gente não tem nenhum, tem 0p. A gente consegue isso aqui, ó. Você vem no Hunt Report, eu matei um Aptonoth, ó, tá vendo? Um kill, o resultado é de 1p, tá? Pronto. Agora eu tenho 1p no total. Se a gente for voltar aqui no Villager Request, ó, a gente tem um, tá? Esse daqui é a primeira. Você precisa de 30 pra gente poder consertar o camp, tá? Que é a próxima missão. Eu não vou fazer nesse vídeo, porque é uma missãozinha meio longa, tá? Vou mostrar aqui. A fazenda fica por aqui. Você entrando aqui. E aqui é a nossa casa, tá vendo? Aqui é onde nós temos o nosso save. Vou mostrar pra vocês antes de estar encerrando o vídeo, que já tá dando aí uns 20 minutos. Esse aqui é um gatinho, um menininho que tá aí. E aqui você salva, onde você dorme, tá vendo? Como a maioria dos games tem sido hoje em dia. Pronto. Bom, galera, esse é um Monster Hunter, tá? 3 Ultimate. Espero que vocês gostem aí deste vídeo. Se você gostou, deixe seu like, tá? Incentiva a gente a continuar trazendo gameplays pro canal. Vou trazer mais gameplays pro futuro. Não da jogatina contínua, mas só de alguns monstros mais bacanas. Se vocês quiserem a jogatina contínua, informem aí nos comentários. Ô, tio, você é do game, traz aí tudo até começar a matar os monstros e tudo mais. Quando você não quiser fazer mais, você para. Aí eu aceito sugestões de vocês, tá? Mas a ideia não é trazer o jogo inteiro, porque mais de 100 horas de vídeo não dá pra trazer, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no próximo vídeo no canal. Um grande abraço!